Ok, segundo meu centro de pesquisas Stark, me falaram aqui que o servidor da Creative Squad tá precisando de reformas, tá precisando de ajuda. E eu, Homem de Ferro, vou ajudar o pessoal da série. Fala aí, meus amigos miners, beleza? Quem tá falando é o Breno, e bom, galera, hoje estou aqui em mais um episódio para vocês da nossa série da Creative Squad. Isso mesmo, meu jovem Stark, essa série aqui que tá contando com 10 youtubers e vocês estão adorando essa série. De verdade mesmo, muito obrigado a todo o feedback que vocês vêm dando. Essa série tá tendo um apoio incrível e já agradeço desde já ao seu like que você dá em todos os vídeos aí. Aí me falar que você não tá dando like, tem que dar o like, mano. E também agradecer a todos vocês que vêm comentando aí nos vídeos. Isso é muito importante, eu realmente fico muito feliz lendo os comentários. Vocês me dão ideias e isso é muito top. Inclusive, valeu aí Fala Nerd por essa skin aqui do Homem de Ferro, top demais. Bom, pessoal, de um tempo pra cá, mano, olha o que aconteceu aqui no servidor. Manos, a gente tá com rua, estradas agora. O que que tá acontecendo, cara? Olha que bonita que tá ficando a nossa vila. Tem até um carro capotado aqui. Que é isso, velho? Corsa capotado. Até de cabeça pra baixo tá escrito, que da hora. Ai, ai. Coitado do Tony, ficou sem Corsa agora. Bom, rapaziada, mas olha que top mesmo. Agora a gente tem uma estradinha aqui pela nossa casa. Tudo bem que a nossa casa não é tão grande, mas como vocês já viram aí no título do vídeo de hoje, a gente vai mudar isso, né, mano? A gente vai fazer uma casa muito maior. Mas antes a gente tem umas coisas pra fazer, né, mano? Ó, vamos ver aqui na nossa lojinha. Ô, louco, mano, compraram um pack de bifão. Já conseguimos aqui mais um diamante. Nice demais. E, gente, como vocês estão vendo aqui fora da minha casa, tem uns baús duplos, mano. Isso aqui são os materiais que a gente vai usar pra fazer a nossa casa do vídeo de hoje. Só que o que que acontece? Vocês devem estar estranhando, né, mano? Porque eu já peguei tudo isso daqui de bloco. Só que, rapaziada, tudo isso daqui foi coletado em live. Então, se você não viu, se você não conferiu eu pegando esses blocos, é porque você ainda não me segue lá no sitezinho roxo. Então, se você não me segue lá, me segue lá, mano. É o nerb_br. Dá um followzinho lá pra mim, que assim você vai poder acompanhar todas as lives que eu faço, pegando blocos ou até mesmo jogando aqui no servidor, fazendo algumas coisas. E é isso, mano. E olha só, rapaziada, no nosso último episódio nós demos presentes pra todos do servidor. Inclusive, ó, o do Fix ainda tá aqui, mano. Ele ainda não viu o presente. Nice. Mas acredito que a maioria do pessoal já tenha visto, tá ligado? O presentinho deles. Bom demais, mano. 3 picaretinhas de diamante pra cada participante. Acho que eles realmente gostaram muito. Outra coisa é que eu ia entrar aqui na minha casa, só que tem uma placa aqui, ó. Confira a loja de ametistas bombásticas do Chip. Bom, mano, vamos tirar essa placa e vamos lá ver essa loja, né, velho? Porque, né, eu quero ver a loja do pessoal aqui do servidor. E o Chip tá fazendo propaganda, então eu quero ver se o negócio é bom mesmo. Se eu não me engano, é só a gente subir essa escada aqui e vamos ver. Ô, louco, que loja bonita, velho. Ó, loja de ametistas do Chip. Bom, se a gente entrar aqui, a gente tem aqui, ó, um bloco por um carvão. 3 ametistas por um carvão. Ô, louco, cara, então quer dizer que se eu pegar um blocozinho desse, eu tenho que colocar um carvão. E se eu pegar 3 dessa, eu tenho que colocar um carvão também. Caraca, o preço tá barato, velho. Eu acho que eu já vou comprar um pouco, hein. Eu tenho uns carvões sobrando aqui e eu acho que eu já vou comprar um pouquinho. Pera aí, pera aí. 47 carvões. Velho, eu vou pegar aqui metade, vou pegar 24. Já vou deixar aqui 24 carvões e vamos pegar aqui, ó, mano, um pack e 8 de ametistas, né, mano? Porque a gente deixou aqui 24 carvões, então a gente tem direito de pegar um pack e 8 de ametistas. Show de bola! E eu decidi pegar ametista porque o bloco não tem muita utilidade, né, mano? Ametista é muito melhor. Eu acho que eu já entendi a técnica do Chip. Ele quer enganar o pessoal vendendo bloco, achando que o pessoal vai transformar bloco em ametista. Só que não dá pra transformar bloco de ametista em ametista, então... Sei lá, né, mano? Tem que ser 5 head. Ok, gente, então vamos logo pro projeto de hoje, que a gente vai fazer a nossa mais nova casa, que vai ficar muito bonita aqui no servidor, cara. E vai ser muito maior do que esse trambolhão velho aqui, né, mano?
Esse mini castelinho aqui dos magos, tá louco? Olha o tamanhico disso. Cara, isso aqui não tá dando mais pra nada. Olha o espaço que tem isso. É muito pequeno. Então hoje, finalmente, a gente vai sair desse buraco, desse cafofinho aí. E a gente vai fazer uma casa muito mais bonita. Bom, a minha ideia é fazer a casa mais ou menos pra cá, assim, ó. Do lado desse bosque de ametistas do Chip. Eu acredito que eu vou ter que dar uma arrumadinha no terreno aqui também, velho. Pra fazer nossa casa. Mas isso não é problema. Problema mesmo vai ser que a gente vai ter que pegar muito material pra fazer essa casa. Como já falei pra vocês, eu já peguei muitos materiais em live. Só que ainda falta alguns blocos, manos. Ainda falta alguns blocos. Mas antes de eu ir buscar esses blocos, eu já quero contar com o like de vocês. Contar com o apoio de vocês aí embaixo. Também não se esquece de se inscrever aí, porque vai estar fortalecendo muito a gente. Ativa o sininho pra você não perder mais nenhum episódio dessa série. E outra coisa, manos, eu nunca falo pra vocês, mas se você quiser se tornar membro por R$1,99 apenas, você pode se tornar, cara. Vai me ajudar demais. É claro que você não precisa se tornar, apenas se você quiser. Show! Então olha só, manos, a gente já tem aqui muitos packs de calcita. Temos aqui também muitos packs de bloco de quartzo e um pouquinho de madeira de spruce. Mas a nossa casa também vai usar diorito, manos, e a gente não tem nada aqui. Deixa eu ver se eu tenho diorito aqui nos meus baús, cara. Mas eu acredito que, ó, tenho aqui 55. E é só isso, cara. Só tenho 55 dioritos. E bom, a nossa casa vai ser um tanto quanto grande, né, manos? Então eu vou ter que ir em busca de diorito. Mas olha só, eu já sei um lugar bom que tem diorito, um lugar que tem bastante mesmo. Então vamos pra lá, mano, que eu quero já pegar bastante pra nossa casa. Caraca, velho, eu acho que eu tô chegando onde que tem muito diorito. Olha ali naquela montanha, cara. Ali tem bastante diorito. E acredito que mais pra lá tenha mais também, que eu tinha visto uma vez, cara. Bom, vamos pegar os dioritos daqui e depois a gente vai seguindo reto, né, mano? Acho que é mais fácil. Olha só, aqui também eu achei bastante. Vamos rapelar isso aqui, velho, que assim a gente vai sair daqui com muito diorito, tenho certeza. Aê, na moral, rapaziada, a melhor coisa de todas quando você quer fazer um projeto é você ter ferramentas roubadas, cara. Sério, velho, eu já tenho essa picareta ultra roubada com eficiência e tudo mais. E pra pegar esses dioritos tá sendo babinha, mano. Tá sendo muito fácil pra pegar. Mamão com açúcar isso aqui, cara. É sério, muito rápido pra pegar mesmo. Então fica a minha dica aí, se você quer fazer uns projetos grandes, antes tenta focar nas ferramentas, na armadura, que é a melhor coisa que você pode fazer, mano. Não tem como não. Nice, bom demais. Já consegui pegar aqui 13 packs de diorito. É muita coisa mesmo. Então já tô voltando pra casa, até porque tá anoitecendo, cara. Tenho que dar aquela naninha, né? Então vamos pra lá pra gente continuar dando progresso aqui pra nossa casa, né? Pros nossos materiais. Agora, galera, o que eu vou precisar um pouquinho também vai ser madeira de birch. Aquela, essa madeirinha aqui, ó, essa de bétula, madeirinha mais clara, cara. Será que a gente tem bastante dela? É, como eu imaginava, mano, a gente não tem muito dela, não. Eu não vou usar tanto dela, não vou usar quase nada. Só que é bom eu tentar achar um pouquinho mais, né, velho? Porque eu vou fazer uns detalhes com essa madeira que vão ficar muito bonitos na casa. Então eu acredito que pra cá tenha dessa madeira. Mano, deixa eu vir pra cá e deixa eu dar uma olhada, cara. Eu não tenho certeza, não. Ah, olha lá, velho. Lá tem. Nice, velho. Bom demais. Ainda bem que ainda restou uns meros mortais aqui de árvore de bétula. Achei que nessas horas o pessoal já tinha rapelado tudo. Aê, GG demais, peguei aqui um pack 10 de bétula. Mano, espero que isso daqui dê. Acredito que vai dar, mano, porque são só uns detalhes de madeira de bétula. Então acredito que isso daqui dê de verdade mesmo. Rapaziada, eu acho que no mais esses são os materiais de verdade mesmo. Acredito que a gente já tenha conseguido tudo. Não sei os blocos de quartzo, porque realmente isso aqui talvez falte, mano. Talvez eu tenha que buscar mais. Mas de qualquer forma, vamos pra nossa timelapse, que o Tony Stark, o Homem de Ferro, vai entrar em ação. Vambora! Bora!
Então foi, rapaziada. Eu acabei de fazer minha nova casa. Tá muito bonita mesmo. Então, antes de eu mostrar pra vocês o resultado final, já quero contar com o like de vocês aí embaixo. Também quero pedir pra que vocês se inscrevam no canal. E vamos ver isso aqui, velho. Rapaziada, se liga em como ficou a nossa nova base, velho. Não dá nem pra mostrar tudo de tão alta que é, velho. Na moral, olha o tamanho disso. Rapaziada, sério, eu levei um tempinho pra fazer isso aqui, algumas horas. Demorou um pouco, mas tranquilo, né, mano? Tranquilo, valeu a pena porque tá bonito demais. Inclusive, depois eu vou ter que dar uma arrumada aqui no terreno, porque se liga, cara, tem uns buracos aqui pelo meio, tem uns lagos aqui aleatórios, então eu vou ter que pegar a terra e arrumar tudo isso daqui. Outra coisa que eu deixei pra fazer aqui com vocês, pra colocar bandeira no topo das nossas torres. Deixei pra fazer isso aqui em vídeo, mano, porque, na moral, isso aqui vai dar todo o detalhe da construção. Então, vamos lá. Vamos puxar aqui 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Colocar uma cerquita e esse para-raio, que é um novo item da 1.17. A gente vai estar usando ele pra decorar, velho. Olha que top. Daí a gente vem, ó, pula um aqui. Aí desce, coloca esse bloquinho bonito. Daí, ó, fiz dois aqui. Uma paradinha assim de dois, mano. Vamos fazer nossa bandeira. É um pouco difícil de fazer a bandeira, mas vamos lá. E vamos ver. Olha lá, mano. No... Gostei do resultado, velho. Só acho que aquela parte ali de baixo eu vou tirar alguns blocos só pra ficar mais da hora. Mas tá bom, vamos fazer a nossa última bandeira que tá, vai ficar lá no topão, velho. Deixa eu subir até lá com o meu balde de água pra fazer. E lá vamos nós. Ufa, cheguei. Tá, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cerquita para raios. E rapaziada, podia estar fazendo essa bandeira de mais cores. De mais uma cor, né, mano? Pelo menos mais uma cor. Só que o que acontece é que eu não tenho do fungo vermelho. E também eu acho que o vermelho não combinaria tanto. E se vocês pararem pra pensar, eu não tava querendo fazer de outro bloco. Até porque o chip, ó, ele já fez com fungo. E eu achei que ficou super bonito, super legal, cara. Então eu decidi tentar manter meio que esse estilo, tá ligado? Ha, agora sim, tudo a ajeitadinho, bonitinho. Cara, que castelo bonito, cara. Na moral, eu adorei isso. Aqui no meio da vila, mano, olha o tamanho da construção de longe. Fica muito top. Na moral, gostei demais. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado, rapaziada. No próximo episódio, já vou tentar dar uma arrumada no terreno. Também vou querer levar esses itens tudo lá pra dentro, né? Até porque vai ser nossa nova moradia. Mas por hoje é isso. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o like aí embaixo. Não esquece de se inscrever no canal. E é isso. Valeu, falou, fui!